Vai, diga pra mãe, fala que vai pra casa da amiga depois da escola pra poder estudar. Vem, sai da favela, pega a ladeira, segunda viela, eu tô aqui na Indolá. Aqui tem maconha e lança, o seu bumbum balança, o som que tá na base. Aí que tu joga na minha cara, fica toda pelada e começa a sacanagem.